tudo bem com vocês? Que bom estar aqui novamente para a gente conversar, para fazer a nossa aula. Hoje nós vamos relembrar um pouquinho dos números que a gente aprendeu na semana passada, que foram do 11 ao 15. Mas primeiro nós vamos marcar o nosso calendário. Você sabe que dia hoje? Ontem foi segunda-feira. Então hoje é? Quem vem depois da segunda? Muito bem, a terça-feira. Então, vamos para o nosso calendário. Bom, se ontem foi dia 13, hoje é o dia 14. Muito bem. Como é que a gente escreve o número 14? O 1 e o 4. Muito bem. 14 de julho do ano de 2020. Muito bem, vocês estão de parabéns. Então, vamos lá. Número... Que número é esse? Número 11. Como que a gente escreve o número 11? 1 e 1. Vamos contar? Vamos contar os índios? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 índiozinhos. Índio começa com que letrinha? Muito bem, letrinha I. Agora vamos para o número... 12. Vamos contar quantas ilhas nós temos aqui? 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. O número 12 a gente escreve como? O 1 e o 2. Muito bem. Agora vamos para o número 13. Vamos lá? Número 13. Como que a gente escreve o número 13? 1, 3, 13. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 igrejas. Muito bem. Agora vamos para o número 14. Como que a gente escreve o número 14? Vocês sabem? Se lembram? O 1 e o 4. Vamos contar quantas galinhas nós temos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 galinhas. Muito bem. Galinha começa com que letra? G. Muito bem. Agora vamos para o número 15. Como que a gente escreve o número 15? Alguém sabe como que a gente escreve o número 15? Muito bem. É o 1 e o 5. Vamos contar quantas bonecas nós temos aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 bonequinhas. Muito bem. Continue assim, hein? Vocês estão de parabéns. Agora a tia vai mostrar para vocês como será a atividade de hoje. Vamos lá? Ih, a atividade caiu. A Flaviana já pegou. Vamos lá. Não esqueçam, hein? Do nome, data. Hoje são 14/7/2020. Fale o nome dos números em voz alta e depois copie. Então, o que que você vai fazer? Que número é este? Você vai falar assim, 1. E depois você vai escrever o número 1 dentro da nuvem. Que número é esse? 2. Vai escrever ele aqui dentro. E esse aqui, qual é? Muito bem. 3. Escrevam aqui dentro. E esse daqui? 4. Escreve ele aqui dentro. Esse aqui. 5. Escreve ele aqui dentro. Esse daqui. 6. Muito bem. Esse número aqui. 7. Escreve ele aqui dentro. Esse daqui. 8. Escreve este número. 9. Você vai escrever ele aqui dentro. Esse daqui.
A partir do 10, ele já é composto de dois numerozinhos. Por exemplo, o 10 é o 1 e o 0. 10 e o 11. O 1 e o 1. 11. 12. O 1 e o 2. 12. Não esqueça, é para escrever dentro da nuvem. Esse número aqui, 13. Vai escrever aqui dentro. É o 1 e o 3. 14, que é o nosso dia de hoje, né? Hoje é o dia de número 14. Nós vimos lá no nosso calendário. Você vai escrever o 14 aqui dentro, ó, o número 14, a data de hoje. E o número 15, como que a gente escreve o número 15? O 1 e o 5. Muito bem. Então, vocês vão caprichar na letra. E as nuvenzinhas, você não precisa colorir dentro dela, não, tá? Porque senão apaga o número que você vai fazer de lápis. Você pode contornar com lápis colorido, se você quiser, tá bom? Então, este foi a nossa atividade de hoje, números. Sei que você tá aí, ó, fazendo com muito capricho, porque eu confio em você. Eu sei que você é capaz. Todos vocês são capazes. Então, vamos lá fazendo atividade com, ó, bastante capricho. E até amanhã. Tchau!